contasse verdade, diziam que não. Às vezes tenho medo e por vezes posso errar. E não sou tão herói assim. Mas se o dia se transforma em noite e a escuridão transforma-se em luz, será que um metamorfo não pode mudar? Não há um Conan que seja igual ao outro, nem há neve que seja mesmo igual. Eu pensava ser forte, mas estava enganado quando esqueci de ser amigo e amável. Mas se o dia se transforma em noite e a escuridão transforma-se em luz, será que um metamorfo não pode mudar? Serei eu um herói glorioso e corajoso. Se vos contasse a verdade, diziam que não. E o metamorfo parece que conhece quem eu sou e vai ficar do meu lado até ao fim. Mas se o dia se transforma em noite e a escuridão transforma-se em luz, será que um metamorfo? Será que um metamorfo? Será que...